Bom, uma boa tarde, Boa tarde. primeiro. Nós recebemos uma petição protocolada pelo suscitado pedindo o adiamento da audiência, aquela que foi dado vistas, né, Sim. ao senhor para manifestação. O adiamento não era propriamente um adiamento, seria uma retirada de pauta, Já de pauta, uma vem. espécie de suspensão, né, do andamento para tentar diretamente o acordo. Mas hoje entrou, hoje, né, Ângela, foi, entrou uma outra petição em que a procuradora reitera o pedido, porque ela havia pedido anteriormente que se retirasse, então, de pauta, que ela continua disposta, né, que o sindicato continua disposto a negociar, que ela havia pedido expedição de carta de ordem para uma das varas do trabalho de Maringá para permitir a participação em audiência, para não ter que vir para Curitiba, alegando o alto custo de passagens e dificuldade econômica do sindicato. E que, claro, esse pedido não chegou nem a ser analisado, porque, diante da sua manifestação, eu resolvi manter aqui. A gente até deliberaria aqui nesta audiência, né, sem que fosse necessário aqui qualquer despacho. Enfim, fazendo outras considerações, não sei se o senhor teve acesso já Eu tive acesso e chegou a responder, inclusive, quando foi escutado. acesso a essa petição, né? Bom, então nós estamos aqui diante da. E ela pede reconsideração do despacho, né? O suscitado pede reconsideração do despacho. Então, o que eu queria ver com o senhor é se realmente está havendo essa possibilidade de uma aproximação entre as partes, porque daí também não faz sentido a gente manter as audiências, né, deixar isso nesse nível de judicialização, se é possível as partes se aproximarem e voltarem a conversar. Mas isso se realmente está em andamento, Infelizmente, doutora, alguma negociação? não, nós negociamos dentro do possível. Desde março, nós estamos tentando negociar com uma entidade patronal. Desde o início, a afirmativa dela foi no sentido que não poderia ter um reajuste maior que 5%. Então, que inviabilizaria qualquer forma de a gente poder negociar. Então, mandou os e-mails, reiteradas vezes, tentamos negociar de todas formas, de todas maneiras. Entramos aqui na Secretaria de Relações de Trabalho também, pedindo uma audiência no Ministério do Trabalho, e ela não compareceu. Na última audiência, ela pediu até a suspensão, o adiamento, em virtude de uma possível negociação, que após o término da sessão, eu fiquei com ela aqui fora, até tomando um cafezinho no sofá, e ela tinha um compromisso verbal comigo que ele iria dar um reajuste de 10,56% e só faltaria fazer a minuta para nós protocolarmos no sistema. Ontem, ela, num contato com ela, disse que não iria mais negociar e que não tinha interesse nem em vir para cá. Daí eu falei, bom, então acho que todas as ferramentas foram usadas. Agora não tem mais, até na ausência dela. E justificar isso, justificar que tem uma dificuldade econômica, sendo representado por uma entidade patronal, que são várias academias da região, ela representa o Sinacad da região, de Noroeste. no Maringá, Noroeste, quer dizer, não tem sequer eu acho que é uma ofensa ao Poder Judiciário, não tem sequer uma passagem de avião ou de gasolina. Quantas vezes eu e o presidente Sérgio nós fomos de carro para lá? De ônibus. De ônibus, de carro. Numa distância tão absurda a ponto que se não possa. Ou até se ela poderia, no último caso, passar uma procuração para alguém até aqui para se fazer representar. Não teria problema nenhum. Agora, a falta não vou chegar a esse ponto, falar falta de ética, mas uma falta de profissionalismo.
Ela não sequer se fazia representar por ninguém e foi adiado por solicitação dela mesma. Poderia não ter feito o acordo. Eu não deferi o cancelamento da audiência, porque ficou bem claro na ata anterior. As partes, de comum acordo, requerem a suspensão ou adiamento da presente audiência. Sim. Tá, sim, então, foi de comum acordo o pedido de adiamento, só de comum acordo eu iria retirar de pauta. Né? Não teve de comum acordo, porque o senhor não concordou. Não. Né? Então, é por isso que eu mantive a audiência, tudo, né? Mas... o que ela coloca aqui é que havia sido encaminhado, me parece, uma proposta, né? E o suscitante não havia respondido essa proposta. Ela não mandou proposta. É, isso ela menciona nessa última, acho que foi na última petição que ela encaminha. Então... Ela não chegou nem... Bom, o percentual que ela tinha colocado a última vez era 5% só de reajuste, mas ela não teve aceite do sindicato. Ela arguiu nas preliminares que não pode indexar o reajuste salarial, enfim, que nós queremos que seja baseado no INPC. Então, ela tem algumas situações que ela colocou, mas ela não apresentou nenhuma proposta, a não ser aquela inicial em março, que era 5% de aumento. Aqui diz que ela confirma isso, que no mesmo dia daquela audiência anterior, após o encerramento da audiência e ainda no hall do tribunal, sim, o patrono do suscitante, o seu presidente e a procuradora do suscitado alinhavaram o conteúdo de texto extra, de acordo extrajudicial, a ser firmado entre as partes. E a procuradora, ela, né, a procuradora do suscitado, comprometeu-se a fazer a redação final e enviá-la para verificação ortográfica do patrono do suscitado no dia seguinte, na primeira hora, como de fato ocorreu. Todavia, apesar de sua ciência a respeito da exiguidade do tempo, da suspensão, a ocorrência do ajuste entre as partes, o envio imediato ao suscitante do texto representativo do ajuste foi feito à tarde, por fim, os constantes e-mails enviados ao suscitado, pelo suscitado aos patronos e à presidência do suscitante, solicitando urgência na análise. Até a presente data, o suscitante não respondeu ao suscitado. Então, ela menciona que ela chegou a encaminhar uma redação final, uma proposição final, e o suscitante não teria encaminhado resposta sobre até isso. Até por uma questão de... Porque a conversa com ela foi verbal. Ela, de fato, ela mandou um e-mail com a proposta. Só que ela está casando uma proposta desse processo, dessa convenção coletiva, com um acordo coletivo que ela quer fazer na região de Londrina, porque ela tem uma perspectiva de um desmembramento lá, sindical. Então, só que ela está vinculando uma coisa com a outra. E nós não podemos negociar uma coisa... Mas foi dada alguma resposta antes? Que aí... Nós enviamos que não... Nós concordaríamos com a convenção coletiva aqui, independentemente da outra, que a outra, o acordo coletivo, tem que ser discutido no momento próprio. Daí, por telefone, ela falou assim, então não tem conversa. Uhum. O que eu poderia até sugerir, por uma questão de ordem, é juntar nos autos, comprovando que ela mandou por e-mail, na caixa de e-mail dela para nós, o escopo da convenção coletiva com o percentual que nós havíamos combinado, definidos aqui no hall. Uhum. Agora, não sei, eu não juntei esse e-mail porque, diante da negativa dela, até de comparecer aqui. O que eu fico com receio de encerrar esse processo agora, porque eu realmente não tenho certeza que foram esgotadas todas as possibilidades de negociar, né? Porque nós só tivemos uma audiência e vocês, como um acordo, daí pediram o adiamento. Sim. Então, eu assim, e já tinha acontecido designação de audiência no Ministério Público e não houve comparecimento deles, né? Então, eu não sei até que ponto se esgotam as possibilidades da negociação para eu poder encerrar o processo e mandar para julgamento, porque eu só vou poder mandar quando realmente tiver a certeza de que não vai ser possível uma negociação, né? Então, aqui eu tenho essas duas saídas, ou encerrar diante da ausência, sim, do sindicato aqui, encerrar e mandar para julgamento, ou insistir numa negociação, suspendendo o processo ou designando uma nova audiência
E tentando ainda, mas isso se houver alguma possibilidade mesmo, né, da negociação, porque se não houver, também não adianta a gente ficar adiando, né? Eu poderia, e tomando lugar na pauta, sim, e não, tempo concordo. De todo sim, mundo para isso. Né? Da forma que a coisa está sendo conduzida, até mediante a ação deles, da região noroeste, eles só aceitam qualquer tipo de reajuste, como foi acordado aqui, se nós envolvêssemos 22 entidades de Londrina. Que não faz parte da Londrina, pertence ao Norte. Há pouco tempo, nós estivemos aqui, uma entidade patronal chamada Sindiclubes, e que acordamos uma convenção coletiva com Sindiclubes. Sindiclubes, pelo que eu entendo, e pelo que foi determinado pelo Judiciário, a região do Norte, a eles, é responsabilidade. Sei, mas... Que eles estão vinculando outro assunto. Está querendo assumir. Mas, então, eles não são representados pelo sindicato que está aqui? Não. Essa de Londrina que eles querem incluir? Então, nós vocês representamos... nem podem. Não. Vocês nem poderiam negociar. Nós representamos o estado do Paraná inteiro. Só que ela quer abarcar a região de Londrina também. E aí que está o viés da questão, que ela está trazendo um elemento de fora dos autos para tentar negociar a convenção aqui. E o Sinacad? Que lá tem o Sinacad. É só no Noroeste. Tem a base territorial deles, que é o Sinacad, está discutindo com o Sindiclubes, tem até o Sinep, mas o Sinacad não faz parte. A discussão que se colocou foi essa, infelizmente. Agora, poderia... Porque esse sindicato suscitante, ele é sindicato dos profissionais de educação física do estado do Paraná. Em... A rigor poderia incluir, né? Que, como ele abrange o estado do Paraná, na base territorial, abrangeria Londrina. Poderia incluir. Só que se nós não tivéssemos assinado um outro patronal. Só que o que acontece, o que acontece em Londrina é que tem uns professores lá que até entraram em contato com o presidente e com o sindicato, é que criou... eles estavam usando como base o piso normativo do Sindiclubes, que é 10... e alguma coisa, me falha a memória agora, o percentual correto, e do Sinep, que é 9. Nós acordamos aqui. Que passe R$9. E Maringá, por uma situação econômica, enfim, que foi firmado, que até é uma discordância nossa, mas às vezes a dificuldade de você também organizar a categoria lá, ficou um piso um pouco menor. Nós entendemos que a região de Maringá é tão rica quanto a Londrina, com poucas diferenças. Então, são as cidades mais ricas do estado do Paraná, Foz do Iguaçu, Londrina, Maringá. Né? Então, já tem um piso menor. A categoria de Londrina não aceita, os trabalhadores de Londrina não aceitam advogar um piso menor. Então, eu tinha acordado com ela que o piso seria o mesmo do Sindiclubes. E ela tinha acordado no dia, tanto que não está presente. Só que, quando chegou no momento, ela falou, não quero esse piso aqui, tem que ser o piso Sinacai. Ali travou a negociação. Por exemplo, vamos negociar primeiro aqui, mostrando a boa fé que você vai negociar a convenção coletiva conosco com o percentual que era 10,56, que depois a gente pode fazer uma assembleia lá e tentar organizar. Mas não, infelizmente não foi o que aconteceu. O que poderia, em tese, eu não sei se iria encerrar agora, dar um prazo para... Razões finais? Eu até poderia fazer, mas será que a gente não estaria prejudicando daí as tentativas de negociação? Você acha que já estão satisfeitos os requisitos? Poderia determinar com não comparecimento e ficam aí... E qual seria a dificuldade de fazer uma outra audiência como eles estão pedindo agora em Maringá? Porque eu... Eu digo assim, até para evidenciar, quer dizer, a boa vontade do suscitante e a má vontade do suscitado, digamos assim, porque pode ter sido simplesmente um acredito nisso, mas algum tipo de pretexto para alongar. O pretexto dela é protelar. Mas de qualquer maneira, possível é fazer a audiência em Maringá. E aí eles não poderiam ter desculpa para não comparecer, ou não apresentar uma proposta. Se eles alegam dificuldade financeira, sendo patronal... imagina o sindicato. Para vir aqui, imagina o profissional que tem dificuldade. Por isso que eu prefiro.
Nós também. Não, eu também já havia pensado nisso, mas aí a dificuldade é a mesma, no mínimo mesmo. Né? Mesmo, no mínimo, para não. No mínimo ser mesmo. Quer dizer, porque que eles. Porque a única alegação é a da dificuldade financeira de vir para cá. E você. Realmente, não, sinceramente. É complicado. De certa maneira, existe, do ponto de vista técnico, o juiz também, a razoabilidade na pretensão deles. Afinal, vocês são um sindicato com base estadual. E eles são um sindicato com base regional. E me parece plausível a pretensão de fazer audiência onde eles têm a base deles. Com a devida vênia, excelência, nós discordamos do seguinte tópico, que nós entendemos que é só para efeitos protelatórios mesmo, que ela não tem intenção de negociar, que ela está vinculando uma coisa com a outra, não se fez. Ela poderia ter nomeado um preposto para estar aqui negociando, mas nem isso ela quis fazer. Ela quer simplesmente protelar o feito. Vamos gastar sem ter. Não, vamos gastar e o que vai acontecer? Conhecendo a doutora de negociações já de pelo menos 6-7 anos, é a situação dela, ela quer levar para lá para. Mas eu acho que está transcrito. Para ganhar tempo, para não negociar. Veja, o que, que ela está se. Ela está se fundamentando no artigo 866 da CLT. Obrigada. Que fala que quando o dissídio ocorrer fora da sede do tribunal, poderá o presidente, se julgar conveniente, primeiro, se julgar conveniente, delegar à autoridade local as atribuições de que tratam os artigos 860 e 862. Neste caso, não havendo conciliação, a autoridade delegada encaminhará o processo ao tribunal, fazendo exposição circunstanciada dos fatos, indicando a solução. Então, é assim, quando o dissídio ocorrer fora da sede do tribunal, que é o caso lá de Maringá, né? Está acontecendo, né? A discussão, o litígio, a disputa acontecendo lá, fora propôs, da. Desculpa a interrupção, excelência, mas quem propôs o dissídio fomos nós. Não, eu sei, sim. Mas onde é que está acontecendo o litígio? Para onde seriam aplicadas as normas? Onde seriam aplicadas? Lá, né? Lá que está vendo, na região de Maringá. Maringá, né? Região de Maringá. Então, quando esse dissídio, ele não está falando aqui do processo, sim, sim. Dos autos do dissídio coletivo, é o dissídio, a disputa, a discussão, o litígio, né? Ocorrer fora da sede do tribunal, poderá o presidente. É claro que é uma faculdade, eu posso não querer abrir mão da minha prerrogativa de conduzir todo esse procedimento de negociação e eventualmente, de instrução. Poderá se julgar conveniente. Então, aqui entra para um juízo de conveniência, né? Pelo que histórico que nós temos, essa procuradora costumeiramente faz isso. Ou ela não vem, ou ela diz que não pode vir, ou ela não entende. Então, aí já vai entrar no juízo de conveniência de querer mandar para lá. Né? Porque se aqui no tribunal ela age assim, eu não sei lá como é que ela vai agir. Né? Nós já sabemos disso. Também tem isso, né? Então, eu não sei. Aqui é uma questão. Quer dizer, não há uma obrigatoriedade da vice-presidência do tribunal encaminhar. Eu poderia, se houver até, e se isso não criar transtornos também para vocês, quem sabe a proposição do Ministério Público seja boa, seja para solucionar. Ela está irredutível, excelência. Desculpe usar esse termo, mas chegou um ponto que estamos em novembro, estamos desde março. Estamos desde março, além da questão do exaurir a questão do tempo. Talvez considerando que a data base já foi março, né? E tá encerrar, chegando, enfim. Então. Encerrar. Até porque na audiência anterior houve aquela combinação, digamos, né, de que pode caracterizar a negativa de negociação, a ausência dela pode ser um argumento de vocês que ela concordou implicitamente com o ajuizamento do dissídio, para tentar superar a questão do comum acordo, né? E mandar para julgamento. E eu deixo, inclusive, a questão de multa para que o relator verifique. Faço um relatório depois do processo e faço os argumentos. Penso que, nesse momento, considerando que a data base já foi em março, eu mandar para Maringá para pautar, possivelmente, para o ano que vem, já vai chegar na próxima data base e não terá solução. Não tem solução. Então, eu estou vendo que é inconveniente, né, desse ponto de vista, o encaminhamento. E como, pelo que eu vi da ata anterior, ela já apresentou defesa. Já apresentou defesa. O doutor já se manifestou sobre a defesa. Eu daria prazo para razões finais apenas. Ótimo. Eu só quero ver se ela requer a produção de alguma prova aqui que eu tenha que analisar. Pede-se reconsideração do despacho.
para que sejam analisados os pedidos formulados pelo suscitado, que seria de expedição de carta para carta de ordem, que eu vou indeferir, já posso indeferir agora. Que mais? Para que ele possa participar das audiências negociais, mesmo com ausência de recursos, demonstrada pelo suscitado. Ele disse que demonstrou e que não houve impugnação, né? Mas, de qualquer maneira, tem prazo para razões finais. Aí, sim, se houver necessidade... Sim, eu apresentaria os documentos necessários. Não havendo deferimento desse pedido, que fosse deferida a suspensão do processo. Não dá para suspender, porque já chegamos aí quase na próxima data base, com o qual o suscitante nunca anuiu. Isso vai ser uma questão a ser discutida lá pelo relator, para ver se tem ou não tem anuência ainda que tácita aqui, para que as partes continuem as negociações coletivas extrajudicialmente. Até porque, se eu encerrar a instrução e encaminhar para julgamento, também não há nenhum óbvio que os doutores se reúnam, se encontrem e continuem negociando, né? Então, o encerramento não cria óbice para a continuidade das negociações, né? Então, já que, se o senhor acha que fica melhor... Eu acho que fica melhor até para negociar um encerramento. Se não houver anuência... Se fosse deferida, ou deferido o pedido dela e fosse remetido para Maringá, ela ganharia uns 2 meses ainda para poder... Então, nesse momento, com uma decisão dessas, já... uma perspectiva de uma decisão, eu acho que seria possível ainda usar o último argumento para tentar negociar. Eu acho que sempre há espaço para negociação, deve continuar. O dissídio já foi ajuizado, tentamos, houve um chamamento ao Ministério Público, o suscitado não compareceu, veio aqui, não modificou as propostas, pediu o adiamento da audiência, não veio nessa audiência, não obstante a petição que foi encaminhada, mas que também não há razões suficientes para que autorize a suspensão do processo ou a não ocorrência desta audiência. E penso que a solução aqui é encerrar, e o juiz desembargador relator analisará, inclusive, o cabimento ou não de uma penalidade da qual o suscitado estava ciente e que não compareceu, né? Nesta oportunidade, deveria ter comparecido, ainda que para pedir ou para reiterar o seu pedido de adiamento. Né? Mas, então, enfim, eu vou deixar que o relator delibere quanto a isso. Uma pergunta, por favor. Está certo que existe uma diferença de opiniões, ela está defendendo e tal. Como é que fica o trabalhador e o reajuste? Não é possível a gente chegar numa postura... Vamos lá, se estamos pedindo... a inflação anual, ela está querendo dar metade da inflação. Exato. Não seria possível, assim, um reajuste para que não deixasse o trabalhador sem... Então, isso vai para julgamento, sim, né? Então, aí eu encerro, porque aqui nós estamos apenas numa tentativa de negociação. Tá bom. De fazer um acordo. Não saindo esse acordo, eu encerro aqui, né, o procedimento aqui, e determino o encaminhamento para uma sessão aqui do tribunal, que vai apreciar o dissídio, vai analisar cláusula por cláusula, vai analisar os pedidos, os pedidos que foram formulados, vai analisar o pedido de reajuste, enfim, e vai ver se defere ou não defere. Então, isso vai ser analisado por um desembargador no tribunal, e ele vai levar para julgamento daí na sessão especializada. Então, daqui para frente, daí é outro procedimento. Tá? Mas, só para uma questão de esclarecimento, doutora, foi enviado do e-mail... dela, pessoal, para o e-mail do sindicato e para o meu e-mail uma proposta de acordo com a minuta integral, de acordo com o que nós havíamos negociado no hall, que até em controverso, que teve essa conversa com ela, considerando os 10.56, que ela concordava. A alegação que ela não arguiu, que ela não finalizou comigo, porque eu não fechei as 22 academias no acordo coletivo, que não está necessariamente vinculado, não tem nada com esse processo. Essa minuta eu tenho, apresentou aqui nos autos? Não, eu não juntei, realmente não juntei. Eu vou juntar agora. Mas seria interessante o senhor apresentar. Eu não juntei. Porque daí eu dou por um prazo sucessivo para razões finais. Eu dou um prazo, o senhor apresenta esse documento e razões finais, aí na sequência eu abro o prazo para ela se manifestar. Que ela vai ter que informar suas razões finais.
para não haver nenhum cerceio do, né, do direito de defesa, nenhuma ofensa ao contraditório. É, se puder ficar expresso um prazo para juntar... Sim, faz. Nesse mesmo prazo de apresentação do documento, o senhor já apresenta as suas razões finais. Ótimo. Aí, na sequência, eu abro o prazo para ela, para a advogada fazer as razões finais, certo, e se manifestar sobre os documentos, e estaria encerrada a instrução processual. Ótimo. Perfeito. Eu acho que vamos ter que fazer isso, porque com a ausência do suscitado inviabiliza qualquer tentativa, e penso que não dá para a gente remeter nesse momento lá para Maringá, porque isso ela já devia ter sido pedido muito antes. Quer dizer, se deixa passar tanto tempo, daí vem, daí perde essas medidas, né? E aí, quando vê, vai acumular com a próxima data base aqui, que não vai sair solução nem para esse, nem para o próximo. Né? Então, vamos lá. Audiência iniciada, está ausente o suscitado. Diante da ausência do suscitado, fica inviabilizada qualquer tentativa de conciliação nesta oportunidade. Ponto. Linha seguinte. Verifica-se pela ata da audiência de 10/11/16, né? Que as partes, de comum acordo, requereram a suspensão ou adiamento da presente audiência para viabilizar para viabilizar acordo que estaria muito próximo de ocorrer. Ponto. Para atender o requerimento e colaborar com o possível acordo, este juízo adiou aquela audiência para esta data, vírgula, ficando mantidas as cominações constantes no despacho que designou a primeira audiência, vírgula, especialmente a necessidade de comparecimento do suscitado, vírgula, por representante com poderes para negociar, vírgula, sob pena de imposição de penalidades. Só quero checar isso, se foi essa nota no despacho que designou a audiência, tem isso. Eu não me lembro mais onde está esse despacho. Mas eu acho que foi isso, né? No despacho foi essa. Assim. Sob pena de imposição de penalidade. Tira o ponto ali. Penalidade é por recusa em negociar, vírgula, em ofensa ao artigo 616 da CLT e demais sanções cabíveis. Ponto. Linha seguinte. O suscitado, na última petição endereçada aos autos, reiterou o pedido de...
reiterou, aliás, os pedidos de expedição de carta de ordem para uma das varas do trabalho de Maringá, para permitir a sua participação em audiência, sob a alegação de que se encontra sem recursos financeiros. Ponto. Pediu também que, se não houver deferimento desse pedido, que se suspenda o andamento do processo para que as partes prossigam nas negociações. Ponto. Quanto? Pode dar um enter aqui que fica mais didático. Quanto à expedição de carta de ordem para uma das varas de Maringá, rejeita-se, pode colocar, indefere-se o pedido, indefere-se o pedido, põe um ponto. Nos termos do artigo 866 da CLT, poderá o presidente / vice-presidente, se julgar conveniente, delegar à autoridade do local do dissídio as atribuições de que tratam os artigos 860 e 862 dessa norma. Ponto. Portanto, trata-se de mera faculdade do condutor do condutor do processo no tribunal delegar à vara do trabalho as suas atribuições. Ainda, considerando que, na hipótese, a data base da categoria ocorreu em março de 2016, e até agora as partes ainda não se compuseram e o suscitado pede reiteradamente adiamentos de audiências, considera-se inconveniente o adiamento ou transferência de condução do feito para a vara de Maringá, especialmente considerando que já se aproxima o final do ano e, muito provavelmente, qualquer providência da vara só poderia ser tomada
No próximo ano, já às vésperas da próxima data base. Quanto à suspensão ou adiamento indefinido do processo para viabilizar negociação direta entre as partes, da mesma forma, não há razão plausível para o pedido, considerando que a categoria se encontra até agora desprotegida de qualquer desprotegida e sem perspectiva concreta de qualquer negociação. Linha seguinte, dados esses fatores, esta presidência, com a anuência do Ministério Público do Trabalho, entende que a solução mais plausível será o encerramento da instrução processual e o encaminhamento dos autos a um relator, a um desembargador relator, para julgamento do dissídio. Mesma linha, destaca-se que esta providência não implica nenhum óbice a que as partes prossigam negociando e criando condições propícias para a elaboração do acordo, que nos termos da ata anterior, na ata de audiência anterior, já estaria muito próximo de ocorrer. Muito próximo de ocorrer. Linha seguinte, com essas considerações, tem-se como atendidos os questionamentos do suscitado, formulados na petição que ingressou nos autos nesta data. Ponto. Então, vamos fazer assim. Com essas considerações, isso. Linha seguinte, verifica-se que o suscitante já se manifestou sobre a defesa apresentada, Sim. Sobre a defesa e documentos apresentados apresentados pelo suscitado. Né? Já se manifestou sobre a defesa e documentos apresentados pelo suscitado. Ponto. Defere-se ao suscitante
o prazo de 5 dias. Tá ótimo. Para que apresente nos autos documentos comprobatórios das propostas e tentativas de conciliação que vinha entabulando com o suscitado. Ponto. Com a apresentação desses documentos, estará encerrada a instrução processual. E, nesse mesmo prazo, o suscitante poderá apresentar as suas razões finais por escrito. Ponto. Linha seguinte. Visando assegurar o contraditório, o suscitado será intimado na sequência, vírgula, após vencido o prazo do suscitante, vírgula, para se manifestar sobre os documentos a serem apresentados e para também apresentar razões finais. Você acha que é melhor já deixar o encaminhamento para o Ministério Público ou a gente aguarda o retorno disso e encaminha para o despacho? O que é mais? Não tem o risco de se perder um pouco aqui nesse... Já deixa tudo deliberado. Tá. Ah, sim, para se manifestar também no prazo de 5 dias, né? É, tem que colocar, né? Também no prazo de 5 dias, sobre os documentos a serem apresentados e para também apresentar razões finais. Linha seguinte, decorridos esses prazos, os autos devem ser remetidos ao Ministério Público do Trabalho para emissão de parecer. Emissão de parecer. Após distribua-se, né? A um desembargador relator componente da seção especializada para julgamento do presente dissídio, ficando a cargo do relator analisar possível aplicação das penalidades de que tratou o despacho que designou a primeira audiência nestes autos. Pronto. Acho que é isso, né? Vamos considerar, então, encerrada a audiência, né? Pode apagar. Ficam dispensadas as assinaturas das partes, tendo em vista que a audiência foi gravada em áudio e vídeo e as partes acompanharam os registros pelos terminais do computador.